Mosteiro de São Simão da Junqueira fica na freguesia da Junqueira, no concelho de Vila de Conde. A nascente deste mosteiro passa o caminho de Santiago português antes de atravessar o rio Este. Este mosteiro foi fundado em 1084 pelo arcebispo de Braga, sendo anterior à nacionalidade portuguesa. Foi mosteiro dúplice até 1109. Nos meados do século XII, adotou a regra de Santo Agostinho. Ele foi doado por Dom Afonso Henriques a Paio Guterres, filho de um dos cavaleiros francos que acompanhou a vinda do conde Dom Henrique de Borgonha na sua vinda para o condado portucalense. O mosteiro que vemos é uma reconstrução dos finais do século XVII e o seu estilo exterior é da fase entre o Renascimento e o Barroco, conhecida por maneirismo, mas com muitos aspectos decorativos do Barroco. Em 1443 foi-lhe anexado este antigo mosteiro de São Cristóvão do Rio Mau, também da mesma ordem de Santo Agostinho. Em 1476 ele entrou em regime de comenda e em 1526 o mosteiro estava vazio. Em 1582, este mosteiro passou a pertencer à Congregação de Santa Cruz de Coimbra. E em 1685, foi anexado ao mosteiro de São Teutónio de Valença, quando decidiram então a sua reconstrução, que é o que vemos atualmente. Em 1770, o mosteiro foi extinto e passou para a propriedade particular como Casa Solarenga.